A cidade que você deseja pode estar na sua mão. E vote 13. 13! Natal ainda não teve um prefeito do PT. Mas mesmo assim, você teve Bolsa Família, ProUni, Minha Casa Minha Vida, Farmácia Popular, Mais Médicos e tantos outros programas do PT que ajudam até hoje quem mais precisa. Quero ser o seu prefeito para você ter passe livre, mais médicos, creches nos bairros e uma Natal boa de verdade. Vem abraçar a mudança com a gente. Vote Jean, prefeito. É isso aí. A cidade está precisando de um cara como Jean. Vamos com o Jean Paul Prats. Vamos com o PT. Dia 15 de novembro, vote Jean. Vote 13.